Hello, pessoal aqui do YouTube Debitório Intercâmbio, tudo bom com vocês? Para quem ainda não me conhece, eu sou a Jana Santos e eu sempre apareço por aqui para a gente bater um papo sobre o mundo do intercâmbio e hoje não vai ser diferente. Eu quero conversar com vocês sobre as oportunidades que com a pandemia acabaram surgindo no mundo do intercâmbio. Então, bora lá! E antes de mais nada, já sabe, vai curtindo esse vídeo, encaminha para alguém que você acha que vai gostar de saber um pouquinho sobre essas novidades. E também não se esquece de se inscrever aqui no canal, porque toda semana tem vídeos para ajudar você no planejamento do seu intercâmbio. E, bom, a primeira coisa que eu quero falar com vocês é sobre o Anywhere Work. Se você ainda não conhece essa expressão, bora lá que eu vou explicar direitinho como funciona. Ele é nada mais nada menos que a possibilidade de você trabalhar em qualquer lugar que você queira, que você deseja. Esse já é um termo aí muito conhecido pelos nômades digitais, né? Que trabalham em qualquer lugar do mundo, que viajam o mundo trabalhando. Quem é que não quer uma vida dessa? Com a pandemia, as empresas foram obrigadas a adotar o home office, né? Então teve que aí os funcionários ficarem trabalhando de casa e as pesquisas já mostram que mais de 80% deles continuaram desenvolvendo o trabalho perfeitamente, mesmo sem estar fisicamente, né, na empresa. E isso chamou muita atenção, porque as empresas viram que isso é uma possível economia aí que eles podem ter, né? Manter os funcionários trabalhando de casa. Então muitas empresas não vão mais voltar ou vão adotar vão voltar naquele esquema híbrido, que é alguns dias trabalhando em home office, alguns dias no escritório, mas muitas delas já estão pensando aí realmente em adotar o home office para sempre. E isso é uma ótima possibilidade, porque dependendo do seu trabalho, se ele não for um trabalho não essencial, que não exija que você esteja ali presente, você tem a possibilidade de realizar o seu intercâmbio e continuar trabalhando na sua empresa, exatamente. Se você não tem o interesse de deixar o trabalho, se você gosta do que você faz, da empresa, se você vê aí uma possibilidade de crescimento, é uma ótima oportunidade para você mostrar o planejamento do seu intercâmbio aí para o seu gerente, para o seu diretor e mostrar para ele os ganhos que ele vai ter, né? Se você estiver fora, continuar na empresa trabalhando e estudando um novo idioma. Ele vai ter um funcionário muito mais completo, com outras soft skills desenvolvidas, só pela questão realmente de ter estudado fora, porque isso são coisas que as empresas, né, valorizam muito profissionais que foram para fora, que estudaram, que viveram um tempo. Então, é uma ótima oportunidade, você não acha não? Então, a pandemia veio aí, infelizmente, trazendo muitas coisas ruins, mas também trouxe essa nova oportunidade de você poder trabalhar em qualquer lugar. Alguns cuidados que a gente tem que ter é com relação ao fuso horário do país escolhido, né? Se você tem que estar presente ali num período comercial do Brasil, se você tem com frequente conferências, reuniões, né, videoconferências, reuniões ali através do Zoom ou outra plataforma, por exemplo, você precisa tentar escolher aí um país em que o fuso horário não vá atrapalhar. Isso, né? Precisa estar muito esquematizadinho, porque você precisa estar trabalhando e você também precisa conciliar com os horários das aulas. Então, o fuso horário nesse caso é muito importante. Há países, por exemplo, como Austrália e Nova Zelândia, que o fuso horário aí dá 13, 14, 15 horas. Há países como, por exemplo, Canadá, que é a diferença de uma hora só, se você estiver em alguma região do país como Toronto, e tem também a Irlanda, que a maioria do tempo do ano são 3 horas, e em alguns períodos são 4 horas de diferença. Então, é preciso esquematizar tudo isso certinho, e aí você pode contar com os consultores da Vital aqui para ajudar no seu planejamento, e aí apresentar esse projeto aí para a sua empresa e, de repente, conseguir, né, ter essa sua renda fixa mesmo estudando em outro país. Já pensou? Pode ser uma ótima possibilidade de finalmente você tirar aí o seu intercâmbio do papel sem, né, ter que se desfazer do seu trabalho, que é aquele medo que muitas vezes te impede de poder levar isso à frente. E aí também uma outra oportunidade que acabou surgindo é o intercâmbio online para você que não tem interesse, né, de deixar o seu país, mas gostaria sim de ter uma oportunidade diferente para desenvolver melhor o seu idioma. A gente sabe que às vezes, né, quando todos os colegas de classe são brasileiros, quando até o professor é brasileiro, a gente acaba não desenvolvendo tanto quanto queria. Então é a oportunidade porque as escolas, né, que tiveram que se adaptar aí ao esquema de aulas online, muitas delas têm interesse de continuar para realmente atingir esse público que não tem interesse de deixar o país. Então você vai ter ali na sua sala de aula pessoas que não falam o mesmo idioma com você, então você vai ter, né, esse contato aí com outras nacionalidades, até mesmo de repente fora de classe,
ter uma amizade e também com um professor nativo. É uma ótima oportunidade de você ter o quê? Acesso aos diferentes sotaques que existem, né? Não ficar só naquele que a gente, como brasileiro, tem sempre o mesmo. Então você vai ter essa possibilidade também. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado de saber dessas novas oportunidades que surgiram com a pandemia para o mundo do intercâmbio. E me conta aqui embaixo se alguma delas você se interessa, né? É, de repente era o que faltava para você dar o pontapé inicial para o seu intercâmbio. E eu vou ficar muito feliz se eu fui a portadora aí dessas novas oportunidades para vocês. Então é isso, beijo e até o próximo vídeo.